hoje nós vamos falar sobre o que, pastor? Janela do respeito. Essa janela... É fundamental. Qual o texto que nós vamos estar trabalhando hoje, pastor? Bom, hoje nós temos um salmo que ele é muito profundo. A gente tem uma base aqui. Eu queria colocar o salmo 32, que ele fala assim: bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade, em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo dia. Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim, o meu humor tornou-se em sequidão de estio. Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri. Dizia eu: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. Por isso todo aquele que é santo orará a ti, e tempo te poder achar, até no transbordar de muitas águas, estas não lhe chegarão. Então, o Salmo 32, ele coloca assim a questão da bem-aventurança. Da bem-aventurado quer dizer alegria, né? Quer dizer, feliz, né? Feliz, é. Então, aquele que respeita, ele traz para si a felicidade. E ele aqui, ele sentiu do pecado. E em respeito e temor a Deus, ele consertou a vida dele, para que Deus colocasse, né, um novo cântico, que trouxesse até ele uma alegria no coração. Que muitas vezes a falta de respeito tira também essa alegria no coração. Porque eu até coloquei aqui, são quatro situações que nós temos na questão de respeito. Primeiro a Deus, segundo a si mesmo, terceiro ao próximo e à família. Tá? Então vamos falar sobre essas quatro colocações aí: a Deus, a si mesmo, ao próximo e à família. Tá? Então são quatro situações onde nós temos que respeitar. Pastor, usa esse microfone aí hoje. Ok. Para falar. Amém. Então são quatro situações que nós temos que respeitar, porque é a questão de Deus. Primeiro, nós temos que o temor a Deus, o respeito ao Senhor. E a gente vê muitas coisas que estão acontecendo aí que as pessoas não estão respeitando a Deus, a tua palavra e aquilo que Deus colocou no coração. Segundo, a si mesmo, né? Respeitar você mesmo. Você entender que em questão até de saúde, de lado emocional, forma de se valorizar, autoaceitação, em questão de autoaceitação, né? Você não se aceitar, você não compreender aquilo que Deus fez, que foi essa maravilha que é você. Muitas vezes você está se maltratando, achando que você é feio, né? Que Deus é murmurando contra Deus. Saiba que você é uma obra das mãos de Deus, né? Deus fez você o quê? Deus fez você com as mãos. O homem foi feito lá no Éden com as mãos de Deus. Então Deus fez essa obra que é você. Então ame a você, né? Segundo, né, nós temos também ao próximo, que você tem que amar o próximo, né, como a si mesmo. Então eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que me respeitar para me respeitar o próximo. E a família, que nós vemos aí que é muita falta de respeito na família. Hoje a gente até compartilhou no café da manhã o caso daquele menino que faleceu. Sim. Né? Então, talvez o próprio pai é um dos principais suspeitos em ter matado o filho, né? Com certeza. E hoje a gente vê assim a questão de adolescente, de crianças, né? Eu lembro quando eu era pequeno, só do meu pai me olhar, eu já, né, só o olhar dele já era uma correção para mim. Hoje, uma falta de respeito com os idosos, a gente vê nos ônibus, né? A gente pessoa, tem banco ali para a pessoa sentar, as pessoas correm, assentam ali, não levantam, a pessoa não dá lugar nos ônibus. Então a gente vê a falta de respeito gerando em muitas situações. E dentro da família a gente vê filhos respondendo os pais, não honrando os pais. A Bíblia manda honrar os pais e os filhos muitas vezes não honram. E isso aí tem trazido problemas até pessoal,
e problemas também emocionais, porque a pessoa se sente, a autoestima, né, ela vem, aí baixa a autoestima, porque a pessoa se sente diminuída por não ser respeitada. Então, às vezes chega nos lugares e fala assim, eu não fui respeitado, as pessoas não me trataram com respeito, eu estou me sentindo por baixo, estou me sentindo diminuído, isso aí traz na estima da pessoa um baque muito grande, e a gente tem tratado disso na clínica, as pessoas se sentindo por baixo, por não ser respeitadas, líderes não sendo respeitados, e isso nós temos que trabalhar nas pessoas. Você que tem Jesus no seu coração, começa a trabalhar isso dentro de você. Ama a Deus sobre todas as coisas e a si mesmo também. Pastor Rogério, fala pra gente o que é respeito. Conceituar respeito, okay, né? É importante até pra gente saber o que é e o que não é, né? Eu gostaria de passar uma ideia bem simples e, de certa maneira, abrangente a respeito do que seja o respeito. Respeito é levar em consideração. Então, eu acho que essa ideia de levar em consideração é uma ideia simples e, ao mesmo tempo, extremamente abrangente. Então, isso, por exemplo, se eu levo você em consideração, eu estou automaticamente respeitando aquilo que vem através de você, aquilo que você é, aquilo que você faz. Por quê? Porque eu levo em consideração aquilo que vem de você. Isso. Então, essa é a base para esse relacionamento. Então, quando a gente pensa, por exemplo, em estabelecer, né, a janela do respeito para o Espírito Santo, é exatamente com essa visão, levando em consideração. Então, levando em consideração aquilo que Deus é, aquilo que Deus faz, aquilo que Deus possibilita em meu favor e aquilo que Ele realmente é. E quando eu levo isso em consideração, e aí entra na ideia do texto que o pastor Guerra leu, quando o salmista ele leva Deus em consideração, ele abre o entendimento para saber que ele estava errado, que ele estava em pecado, que aquilo que ele estava fazendo não condiz com aquilo que Deus é e não condiz com o relacionamento que ele quer ter com Deus. A mesma coisa nas outras áreas, principalmente quando a gente tem que levar em consideração a nós mesmos. Então eu vou levar em consideração a minha própria pessoa. Então eu preciso conhecer a mim mesmo, saber quais são as minhas limitações, levar essas minhas limitações em consideração. Então saber que eu não devo abusar da minha saúde, abusar do meu físico, saber que eu tenho uma limitação. Dizer sim e dizer não, e dizer, né? Limite, não, né? Exatamente. Então, sempre quando eu estou colocando um parâmetro, levando em consideração, eu estou estabelecendo uma relação de respeito. Então, dentro do contexto da clínica, nós precisamos muito entender quem nós realmente somos, a nossa verdadeira identidade. Porque a gente não tem como levar em consideração aquilo que a gente não conhece. E aí, importante essa janela ser aberta para o Espírito. Porque quando eu abro o meu coração e o meu entendimento para conhecer, aí sim eu vou conhecer a Deus e o Espírito vai me revelar quem é Deus. Eu vou buscar conhecimento de mim mesmo e o Espírito vai me favorecer a ter esse entendimento de quem eu realmente sou. E a partir daí, ter uma expectativa em relação ao próximo. Eu fiquei pensando quando você falou a primeira coisa sobre temor a Deus, né? Sobre não respeitar Deus. A falta do respeito é a falta de temor. Temor. Sim. É isso mesmo. A origem e da... como resgatar esse temor? Para resgatarmos o respeito, porque quem não respeita a Deus é muito difícil isso respeitar os outros pontos. Carol, isso traz muito problema entre pessoas, essa questão da pessoa não ter temor de Deus. Então ele não vai respeitar mais ninguém. A Bíblia fala assim, amar a Deus sobre todas as coisas, de todo o teu coração.
Amar ao próximo como a si mesmo. Se eu não me amo, como que eu vou amar o próximo? Um dia eu li uma frase no livro que fala assim: se eu não sei liderar a minha vida, como que eu vou liderar as outras coisas? Se eu não consigo me liderar. Então, questão de eu me respeitar. Se eu não me respeito, como é que eu vou respeitar as pessoas? E tem muitas pessoas que cortam os outros, né? Chega no lugar, o assunto dele é mais importante do que qualquer um. Então, ele não, né, não faz diferença para ele. Eu lembro de um rapaz que ele pregava para o patrão dele sempre. E um dia o patrão dele resolveu ir na igreja. Só que o dia que o patrão dele foi na igreja, o pastor não estava lá. E o rapaz que foi pregar era um diácono lá que nem dente tinha direito. Aí o cara, a hora que ele viu, ele foi embora, deixou o patrão lá sozinho. Aí no outro dia, quando ele chegou na firma, o patrão dele falou assim: a paz do Senhor, meu filho. Eu tinha aceitado Jesus com aquele rapaz que estava pregando. Então muitas vezes a pessoa não respeita a outra, corta as pessoas quando estão conversando. Entra, corta a conversa pelo meio. Isso é uma das coisas que a gente trata as pessoas, que elas não deixam as outras pessoas porque não respeitam. O assunto dele é mais importante do que o do outro. A gente tem que respeitar as pessoas. Se você estiver no lugar, uma pessoa estiver pregando, seja ela quem for, ela está sendo usada por Deus. Eu tenho que respeitar que é o Espírito Santo que está usando. Então, muitas vezes, tem pessoas que são críticos fortes. Quando eles criticam, eles jogam a pessoa para baixo, isso é falta de respeito também, né? A pessoa tem que saber, isso é falta de temor de Deus, e muitas vezes estão aí pessoas caídas, pessoas decepcionadas por isso, por conta de críticos que chegam e realmente derrubam as pessoas. Joga elas por terra, né? É.